Chuva de linguado, ataque cerrado ao nosso imigrante, que teve a coragem de fazer a bagagem, partir para a distância. Canal 3, ligação da Califórnia, está aqui em frente a um edifício que já é bem conhecido da comunidade portuguesa, mas vai sofrer, como é que eu vou dizer, vai sofrer uma alteração, especialmente no proprietário. E ele está connosco, é o Frank Lopes. Frank, bom dia. Bom dia. Vais-nos explicar então o que é que se vai passar aqui com o Relmar Meat Locker? Yeah, isso antes era a Meat Locker que era do Fernando Avis, depois eu vendi a outra pessoa, eu chamava Relmar Meat Market, mas a gente vai ser Relmar Meat Locker. Vamos fazer mudanças aqui com as cores e o nome e tudo, mas não quisemos esperar para isso, já temos a porta aberta e temos a começar. Só a gente vai trazer carne do nosso matador, que eu sou sócio, o Brad Nyman é sócio aqui comigo também, é sócio do matador, e o Michael vai ser sócio agora aqui, e a gente vai trazer carne de lá. Vamos trazer carne do Central Valley, que é da família do Coelho em Hanford, e do Harris Ranch. Isso já temos tudo aqui, carne de res, mas nós vamos ter porco do California Premium Foods, vamos ter galinha do Campfire Meats, e eu quero ter aqui um talho tudo fresco, tudo cortado à mão. Se não tem aqui algo aqui no para os clientes, nós temos um português que corta carne, que ele até é da Ilha Terceira, de São Brás, que é que está aqui a cortar carne para nós, carnes para todas as culturas, mexicano, português, americano, o que eles querem. A gente vai ter prime, choice e só carne normal. O Frank é proprietário do matador, não é? Yeah, que era o Western Meat Invest, mas é um negócio totalmente a parte deste. Lá é eu e dois sócios, que é o Brad Nyman e um outro senhor da Bahia, e aqui isso é um negócio totalmente à parte, com o Brad, eu e o Michael. Como é que nasceu a ideia de pois é, passaste por aqui e viste não, nós, o senhor que estava aqui de antes, nós estávamos a matar gado para eles de antes, e ele quis sair do negócio, e eu quando fui a saber, estava a pensar em arrendar isso aqui para vender carne, e ele é que fez a proposta para vender a casa, só formamos um LLC, e agora temos aqui. So, a gente matava o gado dele antes, ele quis sair, eu acho que isso é uma oportunidade boa num local bom aqui num State Highway, eu acho que tem uma necessidade. A outra coisa que pessoas podem ficar surpreendidas é que os nossos preços, qualidade por qualidade, os nossos preços vão ser muito mais suaves que qualquer uma companhia grande, porque mesmo pessoas falem mesmo com a companhia do Costco, se for a comparar qualidade com qualidade, o nosso preço vai ser sempre mais baixo que eles, porque nós não estamos a comprar do Sysco, nem do Saladino's, nem do Tony's, nem distributors assim, nós estamos a comprar diretamente dos matadores, por manda de ter o matador em Modeste e ter o conhecimento que eu vendo gado para o Coelho, já facilita que temos a agarrar a carne diretamente do Harris, só não tem ninguém no meio, estou a agarrar a carne diretamente do Central Valley. Há bocadinho mencionaste, e podemos voltar a falar nisso, vai haver carne fresca todos os dias? Todos os dias, e agora a começar, nós botamos carne fresca lá, e se a carne não é vendida, nós não aguentamos lá, nós tiramos aquela carne e botamos carne fresca. Eu quero carne fresca aqui todos os dias. A carne que já está em vacuum pack, pois aquele é carne que pode estar naquele saco, sim, sim, 30, 45 dias, sem ser congelado. Sim. Mas a carne que está ali ao balcão fresca em postas, nós temos a botar para dentro, dia sim, dia não, temos a botar carne fresca ali. Michael, é uma oportunidade que o pai deu ao Michael, para o Michael entrar neste negócio? Sim, foi uma oportunidade bom. Eu sempre vi o meu pai com o seu negócio, mesmo quando ele foi criado um menino, ele teve a leitaria com meus avós, e para mim é um orgulho
um prazer poder fazer parte disso, desse negócio. E também não é só isso, não é só de ter aquele orgulho, mas a ver que é uma oportunidade bom, um negócio bom, e também que a comunidade é uma coisa que eles precisam, é uma necessidade, é comida, é carne fresca, e é, eu também gosto de cozinhar, e só eu sempre teve um interesse em comidas, a fazer comidas à portuguesa, receitas de minha avó, também comidas americanas, já do nosso país aqui. Só eu sempre teve um interesse em comida e produto fresco, só isso é uma oportunidade bom, eu acho que é bom, e oxalá que corre bom. Ouvi um zum-zum, ou é só mesmo um zum-zum? Vais também ter no futuro catering aqui? Yeah, isso é tudo coisas. Agora a primeira coisa, a gente temos já o toalho, tem que ser a primeira coisa que temos a fazer, e temos também a receber gado que vem dos ranchos para pessoas que querem o seu gado cortado. Imagina, pode ser redes, pode ser cabritos, porcos, seja o que for, cortado e embrulhado aqui. Como Moloca, não é? Como yes, yes. Só temos, isso é as duas coisas primeiras. Temos aqui a cozinha que também já passou tudo do Departamento da Saúde, do Health Department. USDA, talvez um. Yeah, aqui é, não é SDA, é CDFA, que é estadual. Okay. E o Health Department é de condado. Okay. USDA a gente temos em Modesto, isso é outra licença. Mas de qualquer maneira, um dia talvez vamos usar essa cozinha para catering ou mesmo para fazer comida para takeouts. Mas eu não estou muito interessado em restaurante, não há muito espaço aqui. O espaço que era restaurante, eu antes quis fazer um toalho para ter bastante lugar para misturar a carne, mas tem a cozinha, eu quero botar essa cozinha em uso, mas isso vai ser talvez já lá mais para o verão que vem, ou coisa assim. A outra coisa também, que é outra licença e outros permissos, é que isso aqui tem uma casa de fumo, de fumar. So, no futuro, eu quero fazer linguiça, e isso é tudo legal, tem certos negócios que fazem coisas e vendem, mas não é dentro das leis, e eu quero fazer tudo dentro das leis, e vou-me agarrar uma licença que nós vamos fazer linguiça caseira aqui, não uma linguiça que é feita à moda americana aqui, que é carne moída e que não é defumada, porque quanto mais a carne é defumada, mais peso tu perdes, mais caro é o produto, mas se queres o produto verdadeiro, nós vamos ter o produto verdadeiro, vai ser vendido ao público legalmente. Vamos fazer toucinho, linguiça e várias outras salsichas, outros enchidos, portugueses, mas também outros produtos americanos. Mas é como estou a dizer, nós temos que andar antes de correr. Mas vai dar tempo. Vai dar tempo. E o que está a aguentar a nós para trás mais é deu ou ele. Ou não só se não ter tanta experiência nessas coisas que estou a mencionar, e não poder achar as pessoas que têm a experiência. As pessoas certas para porque se tivesse uma pessoa certa com essas experiências, que pudessem agarrar aquelas licenças, porque agora eu tenho dois negócios para correr, está nas vacas lá que eu tenho que mandar para os matadores, e estou a correr de lado para lado, e agora eu vou ter que parar isto tudo e começar a estudar para tirar uma licença para defumar um produto que eu nem sequer sei. Não sabes fazer. Que não sei fazer. Mas pode ser que apareça, não? Mas, pode ser que apareça uma pessoa interessada nisso. Só isso é tudo ideias que nós temos. Temos as possibilidades aqui de fazer, mas vai ser com o tempo. Ora, eu penso que já falamos um pouco de tudo. Vamos mostrar um pouco a locker em si, vamos entrar aí dentro. Para já desejamos as maiores felicidades, que o negócio vá para a frente, que nós precisamos uma locker aqui em Ralmar. Estamos habituados a ela. Yeah. E eu acho que nós temos uma equipa boa entre os nossos três sócios. Cada um traz uma coisa à mesa, mas por exemplo, como o Michael é sócio aqui, mas ele ainda tem a sua vida, ele é contabilista, e isso aqui na dá para o que ele faz lá, mas... Mas vai ajudar. As contas também precisam ser feitas. A gente tem um smoker grande que a gente botamos aqui outro dia, sexta-feira, e a gente vai ter aqui durante o verão. Agora temos aí mais para o inverno, pois não requer tanta coisa, mas quando for para o ano, para o verão já vamos estar mais fundados. Eu posso ver que esta cabecinha está a trabalhar rápido, esta cabecinha está a pensar
já no futuro, o que é que vai acontecer, estás a ver as coisas antes de elas acontecerem. E como a entrevista que tu fizeste comigo no Matador, como eu estava a dizer, que a minha idade, eu quero me reformar, eu quero parar, eu quero passear mais e gozar mais a vida, aparece-me esse, mas eu acho que isso foi uma oportunidade boa, e não podia ver à cara, eu acho que isso é uma oportunidade boa. Vamos ver, o tempo é que vai ver, e nós precisamos do apoio da comunidade, e não só aqui de Hillmar, mas isso aqui é um highway, eu quero que as pessoas venham aqui, porque há valor aqui, vale a pena vir aqui para comprar as suas carnes. Não é só de preços, mas de qualidade e tudo, eu acho que tem um valor aqui. Nós vamos ter pontos de preços aqui de tudo, tem pessoas que querem prime é muito caro. Temos choice, temos regular grade, tem variedade para todos. Para toda a gente. E as carnes, nós viemos para aqui, para essa terra, a nossa cultura só conhecer steaks grossos de prime e choice aqui. Um bife à portuguesa é um bife fino e pode vir de várias partes. Quando nós viemos para aqui é que nós ficamos com a boca doce com ribeyes e New Yorks e filets, não é? Dependendo de como é que a carne é usada e cozinhada, é que depende do que é o tipo de carne que precisas comprar. Por exemplo, para fazer alcatra não precisas comprar prime. Para fazer stews, roasts, coisas como alcatra, carne guisada, pode ser a carne normal. Agora, se queres botar steaks no barbecue, o meu conselho é comprar de choice para cima. Depende do que é que a pessoa vai usar a carne. Por manda de não comprar prime ou choice, não quer dizer que é uma mal compra, é uma compra boa. Se a carne vai ser numa receita que está no calor 2-3 horas ou mais, ela toda desfaz fora do osso. Mas se é para botar num barbecue, tem que ser carne tenra e carne boa. Bom. Como eu disse, vamos dar uma volta aí, vamos mostrar o que, vamos, que isto agora é um novo estabelecimento. O nome continua a ser Hillmar Meat Locker, mas está tudo renovado. E vamos mudar a cor, vamos mudar como é que se diz, a rota, o logo e isso tudo. Mas ainda não tivemos tempo. E muitos estão a perguntar se a vaca vai sair daqui dessa parede, mas a gente vamos deixá-la ficar. Vão amarrá-la de maneira que ela não pode sair. Eu acho que esse mural que foi feito para o negócio que teve aqui antes, eu acho que é um melhor bem, bom, e apanha muita atenção. É uma pena que só apanha do lado que está a vir de sul para o norte, pois. E que não apanha na frente, eu acho que é uma pintura não, boa. Há que amarrar a vaca e não deixar mas assim. As cores e os nomes e tudo, vamos mudar isso com o tempo. Franco, muito obrigado, uma vez mais, por nos convidar a vir aqui. Obrigado também aqui ao Michael, porque eu acho que ele também está entusiasmado neste negócio e oxalá que corra da melhor maneira. Vamos ver. E já agora fazemos um apelo às pessoas que venham fazer uma visita, que venham e que apoiem mais um negócio português. Muito obrigado. Fernando, é só dizer um obrigado a vocês, agradecer a vocês, tu e o Oswaldo, para vir cá falar com a gente e o apoio que vocês já darem a gente várias vezes. Um abraço e obrigado. Muito obrigado a vocês. Obrigado. Muito obrigado. Isso aqui é cooler, onde nós ponderamos gado e temos já carne impactuada. Essa cooler corre à roda de 34 a 38 degrees. Esses ferros aqui em cima é os rails, vem daquela porta de trás, lá fora, a gente está jogado para dentro. A gente pode ir aqui mais abaixo e eu mostro aqui a balança que temos. Aqui em cima é a balança, o guarda entra aqui por dentro, nós pesamos e depois arrumamos ali, está tudo identified com aqueles papéis que nós pomos em cada pedaço. Aqui isso aí é trim, que é para ir para fora, já foi carne que já foi desossada, isso é os ossos. Isso aqui é as rolls, é que estou a dizer, o guarda entra por dentro, as carcaças entram por dentro e está tudo ali identified com os nomes. Temos os nomes e os números e depois já temos tudo documentado, a data que entra e tudo, temos os pesos e tudo, e depois isso vem assim em 4 pedaços, e depois vamos ali para a sala e é de onde eles desmancham e de onde eles estão a impactuar.
Agora estou mais bem encarado. Parece-me, sabe porquê? Porque vi com uma faca na mão, assustei-me. Diga-me lá o seu nome, faz favor. Rogério Toste. O senhor é natural de onde? Na Terceira, de São Brás. De São Brás. Então o senhor que é o homem aqui que vai usar a faca mais vezes? Acho que sim. E já fazia esse trabalho nas ilhas? Sim. Sim? Já há muitos anos. Há muitos anos? Sim, sim. Trabalhava no matador lá? Eu trabalhava na Quinta dos Açores, em Angra. Oh, já sei onde é, lá em cima no Pico Longo. Sim, sim. Trabalhava lá para aquela gente? Sim, sim. Trabalhei lá 8 anos. 8 anos. Trabalhava lá para... Para a Telma. São Bartolomeu, não é? Aham. São Bartolomeu. E ela chamava-lhe Gé. Ah, não sei. Ela é de Valdemias. Aham. Isso é. Isto, aprendeu de criança a fazer isto? Sim. Com o seu pai? Ou... Não. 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 Foi trabalhar com alguém? Alguém de fora. Fui aprender para o matador da praia e depois comecei a trabalhar em talhos e foi toda a minha vida. E como é que ele nasceu este gosto para fazer isto? Isto foi toda a vida isso, já de criança já gostava de... Sim, senhor. Gostava de cortar carne. Uhum, sim, senhor. E a sua mãe ficava contente, não é? Quando era para cortar uma galinha ou... Também às vezes, e às vezes chateava-la. Ora, muito obrigado. Obrigado por ter falado connosco. Muito boa sorte e vamos vendo por aí. Não? Ok, obrigado. Obrigado eu. Oh Mike, tu estás como eu, olhar para ali e não percebes nada disto, não é? eu percebo o produto final. Oh, okay. Isso, na mesa. Oh, não é só na mesa, quando está pronto para cozinhar. Oh, sim? Falaste há bocadinho, gostas mesmo de cozinhar? Sim, eu gosto de cozinhar, eu aprendi muito da minha avó, como eu disse, eu gosto de cozinhar receitas portuguesas, uhum. E depois eu aprendi isso. O lado da minha avó, também minhas tias gostam de cozinhar e eu aprendi muito delas, das nossas receitas mais culturais da América. E a esposa gosta que tu cozinhes mais vezes? Deve ser, a gente temos os nossos trabalhos em casa que a gente temos que fazer, eu é que fica a partir da cozinha e ela é que fica... A limpar a casa, a roupa e a tomar conta do nosso filho. Yeah. O filho já está crescidinho também já? Está, já com 2 anos e ela está a esperar de um outro que chega aqui a 2 meses. Vai sair para outra vez? Mais uma vez. Parabéns. É mais um menino ou...? Mais um menino. É mais um menino. É. Pronto. mas isto é uma arte, cortar carne é uma arte, aprende-se, mas é uma arte. Uma arte e isso tem os seus segredos, não é? Não é só pegar numa faca e não, porque aqui não tem é que... todos que podem fazer não, isso, exatamente, não. Exatamente. Mas eu gosto de ver, aprender e como eu disse, a carne fresca, ver o produto a vir fora e depois de ir para casa a fazer as nossas maneiras para ficar na mesa. Para ficar. O Frank está a olhar para mim e penso que é já uma coisa. Aqui antes a carne era toda cortada e embrulhada em papel e plástico à mão. Uhum. E agora nós temos essa máquina aqui e isso é o vacuum pack, isso agora é que é a moda nova. So, quase todos os lugares de cortar carne, a gente tem uma máquina ainda maior que essa lá em Modesto e a gente bota as peças aqui e chupa o ar e aquele pacote, aquele plástico é plástico grosso, não tem ar nenhum dentro, só a carne dura mais tempo congelada. Não, o ar. Quando há ar ou há espaço, a carne às vezes dá em suar quando muda temperaturas, aquilo faz gelo, aquele gelo queima a carne. Os cortes que têm osso, nós botamos uma coisa que chama-se bone guard, que é como uma rede, que é para não fazer furo de plástico, para aguentar o vacuum. So, isso também é uma diferença muito grande do que as lockers tinham antes. Antes eles tinham vários rolos de papel aqui, plástico e tudo, e depois também, pessoas a embrulhar. Também ocupavam mais gente, mais não é? Mais gente, mais tempo. Assim, uma pessoa, a gente tem uns carros que vêm para aqui, traguem as coisas, põem aqui, quando isso muda aqui para essa banda, está aqui a fazer esses por 25 segundos, e eles estão a botar os sacos aqui, depois mudem para aqui, tirem esses para fora. Ah, quer dizer, de um lado e do outro. E só leva 25 segundos, e a pessoa, uma pessoa aqui faz isso muito mais rápido com duas ou três pessoas embrulhadas de papel, e é o futuro, é a melhor maneira agora
te impactuar. Só isso também é uma coisa diferente do que eles tinham aqui de antes. E o produto fica mais bem conservado, não é? E a gente ali tem uma, temos uma aquilo ali era a cooler, aquilo ali é uma que a gente diz que é freezer. Aquela é 10 graus abaixo de zero, que é uma blast freezer. E depois por trás tem essa porta aqui e por trás tem uma maior que está a 8 graus. Isso é Fahrenheit. So, para congelar é 32 graus. Essa está a 10 abaixo de zero. So, essa está a 42 graus abaixo de congelar. E a gente bota ali, a gente põe aquilo ali e aquilo congela numa hora, fica tudo congelado. Até dentro. Quanto maior é a pallet, é muito difícil congelar no meio e depois dali é que se muda para o outro. Interessante, interessante. Tu não tens spray lá dentro? Hã? Tu não tens spray lá dentro hoje? Não, não estou muito, porque se chegar lá, fico, eu não sei se. Se perdesse peso, eu ia lá. Se eu perdesse um bocadinho de peso, eu ia lá à frisa e ficava mais. O senhor está-se a rir ali. Não, agora estamos aqui na parte da cozinha. A gente pode ver ali aquela máquina ali, aquilo é para fazer. É que corta a carne bem fina. A maneira que queres, mas tem. Uma maneira de cortar, não é? É. E fazer depressa. Ah, sim, se é preciso. Tempo é dinheiro, não é? É. Isto aqui é. E aqui o que é que estão a pensar em fazer com este? Como o meu pai disse lá fora, a gente agora não temos a. Não vamos usar agora. Claro. Mas tem valor aqui e tem que ficar aqui para estar a trabalhar para quando a gente quer usar no futuro. No futuro, epá, não sei, é as comidas que a gente vamos pensar em. A gente, eu sei que o meu pai tem uma ideia de fazer talvez umas comidas já portuguesa aqui para as pessoas vir cá. Apanhar o seu jantar ou almoço para a noite, para levar para a sua família, tudo pronto, umas alcatras ou bifes à portuguesa ou alguma coisa assim, e podem usar isso para cozinhar aqui. Tipo restaurante, não é? É. Só que não se come cá, leva-se. É para levar para casa. Vamos então agora mostrar ali aquelas carnes ali. Olha, eu estou a ver aqui. Ei, Rui, vai ali. New York Steak. Aqui tem os bifes diferentes, os cortes diferentes da vaca. Estão naqueles sacos que o meu pai já falou. Essa aqui são de especial, não tem o USDA grade. Isso aqui é o que a gente chama regular or no grade. Okay. É uma carne mais normal, que não tem tanta. Não sei dizer a palavra em português, mas não tem tanto marbling dentro da carne. E daqui, quando a gente muda mais rola desse quarto, vais ver que tem os tipos diferentes. Se tem regular, choice, prime, começa a ter mais marbling dentro dos cortes. E agora a pergunta, como é que te envolveste nesta coisa das carnes? Aprendeste com o teu pai? Não, eu aprendi, como eu disse, eu gosto de cozinhar e eu aprendo de si. Fizeste uma pesquisa, não é? É, e quando estás aí para o mercado, eu já sabia antes da gente fazer esse negócio, que eu é que estou a cozinhar em casa, eu vou para o mercado, eu sei os tipos de carne que eu gosto mais ou as receitas que eu gosto, e eu uso, para dizer a verdade, eu uso os tipos todos. Tem receitas para usar a carne normal, tem receitas para choice e às vezes, se é talvez uma coisa mais especial, uma noite, um aniversário que estás a celebrar, que podes ir para o Prime, mas... Olha, quando for uma noite especial é um convite ao Osvaldo e ao Fernando Rodrigues para a gente se sentar à mesa. Pode ser. Há já das provas. Aqui, o que o Osvaldo está a ver aqui é a carne choice, só é aquele nível de moé. É uma carne de boa qualidade, é a carne que usa demais quando eu estou a usar dos bifes americanos, filet mignon, ribeye, choice, é o nível que eu gosto. Uma coisa que fizemos há bocadinho e voltamos a falar nisso, é o produto é fresco. É. Isto é que o mais importante, não é? É que o produto que tens aqui é fresco. É, exatamente. E isso é os bifes, é os cortes da vaca, não é? Mas como o meu pai já falou lá
antes, a pecuadinho, é que a gente quer trazer galinha, frango para dentro, trazer carne de porco para dentro, ovelha, carneiro, e estes tipos de carne, os últimos dois que eu estive a falar agora, de ovelha e carneiro, é que não tens muitos lugares, quase nenhum lugar, que vendem aquela carne fresca. E a gente temos essa oportunidade porque o negócio que o meu pai tem com os seus sócios lá no matador, podem matar as ovelhas e os carneiros para ter aquele tipo de carne aqui fresca. Mais uma vez, que fresco não é havido em outros países, exatamente. Isso é, dá um outro sabor às suas comidas. As comidas, exatamente. Isso aqui é mesmo a carne bem fresca que o meu pai estava a falar, em que vem de lá atrás. Da mesa vem já direto. Exatamente, é que vem aqui e tem um preço especial nessa carne, porque... É uma carne que a gente quer ver é ela ser vendida e ter um valor para os nossos clientes. Aqui vais ver, os portugueses vão gostar, é que tem muitos diferentes de carnes aqui e carne com os ossos que dão ainda mais sabor às nossas comidas. É só há pouco tempo que a nossa cultura americana tem dado por isso, em que os ossos dão a comida. Os ossos dão um gosto especial. Que muita gente nunca queria gordura na sua comida, não queria ossos, mas isso dá um sabor que não podes... Tu não achas em carne que não tem os ossos ou a gordura. É diferente, uma carne que tem um ossozinho sempre tem mais um sabor. E é um sabor que os nossos portugueses já sabem, a gente sabe. Exatamente. Ora, parece-me que o Osvaldo já nos mostrou todas estas carnes e parece-me que também já falamos de tudo, ou não? É uma outra coisa que tem produtos lá no frigorífico aí, de produtos que não vais achar muitas vezes em mercados também. Em inglês que é offal, que é, por exemplo, os lábios, as façorras, o coração, a rabada, a fígado, nós também temos disso tudo. É uma coisa que não se encontra muito, não é? Não se encontra muito. As lojas aqui americanas, vais, antes eles cortavam a carne para o freguês, como um toalho, agora chegas lá, o que tem é o que tem, e o que não tem, não tem. Quero largar, não é? E é como estou a dizer, para várias culturas que querem outras coisas, nos supermercados americanos é muito gostoso achar. Exatamente. Por exemplo, olha, eu já comi alcatra de vaca, chamem de beiço de vaca, lábio de vaca. É um espetáculo, e já comi e gostei muito. É claro, a pessoa que fez soube fazer e a carne em si ajudou. Aqui tem uma vista muito boa, que apanha aqui a esquina, fora, dentro para fora e de fora para dentro. É, está aqui muito aberto. Aqui. Essas janelas está aqui muito aberto. Vale, isso agora também é questão de sorte, não é? A questão de sorte. É, a gente temos as nossas experiências e o que a gente quer que o nosso negócio faz, mas vai ter que ter, a gente pode fazer tudo do nosso lado, mas também vai ter que ter o apoio dos não é só dos portugueses, dos clientes, não é? Exatamente. Mas especialmente portugueses, porque nós acabamos de falar há bocadinho, a carne com um bocadinho doce, essas coisas assim, ali os beijos de vaca, essas coisas assim, os portugueses gostam disso para fazer lá as suas comidas a que nós estamos habituados. Sim, e a gente não quer a gente não quer dizer que a gente quer os clientes portugueses aqui só que eles conhecem o fulano ou o José aquilo. Claro. A gente quer é dar a qualidade da carne, a qualidade dos preços para... Não é só, eu estou aí lá fazer um favor a alguém, claro. Não, isso tem um valor aqui que vais sentir nas tuas algibeiras e nas bocas quando estás a comer a comida. Ora bem, Osvaldo, chegou a hora de despedirmos, agradecer uma vez mais aqui ao Michael que esteve aqui a explicar-nos aqui e estou muito admirado porque ele percebe de carnes, não sabia que estava tanto assim...
dentro do assunto do que é a carne, mas ele também já me disse que cozinha lá em casa, ele é que é o cozinheiro lá de casa, e acredito que a esposa também fica contente por isso, a minha já não, porque não sei cozinhar. Agradecer o convite que nos fizeram para estarmos aqui, para darmos a conhecer o negócio, para que a nossa comunidade saiba aqui em Relmar há uma loca que tem carne fresca todos os dias para os pratos que nós estamos habituados a comer. Exatamente, é um orgulho ter vocês aqui, um prazer. Vocês fazem tanto para a nossa comunidade aqui, para estar para trás lá, para os Açores, para as nossas familiares lá e amigos lá, e também para os que estão aqui que não vêm, a gente não vê todos os dias. Então, obrigado, quero agradecer você para ti vir cá, ver o nosso lugar. Oxalá que a gente vê-se vocês aqui a comprar algumas coisas em vez de só vir cá fazer entrevistas. A próxima vez tem que ser para comprar alguma coisa. Esta foi uma estocada. Frank, Michael, já nos despedimos dele. Agradecemos o convite de ter vindo para vir aqui, para ver o vosso negócio. Estamos orgulhosos de ter mais um negócio na comunidade portuguesa. Esperamos que os portugueses que vos apoiam, que venham cá, que venham ver, embora não venham comprar, mas venham ver, para ver que isto é um negócio português, e eu tenho certeza, depois de verem o que está aqui, vão comprar, certeza absoluta. Muito obrigado. Muito obrigado a vocês por terem vindo aqui, e é como estou a dizer, agora que estamos a começar, a gente vai fazer várias mudanças aqui, vamos ter mais a oferecer no futuro, mas começamos agora essa semana passada, e temos a fazer o melhor que podemos agora, mas eu acho que vai ter aqui muito para escolher, e eu quero agradecer a vocês por terem vindo aqui e passar esse tempo com a gente, e oxalá que todos que estejam a ver que gostem do que vir. Olha, de Relmar Meat Locker, aqui na cidade de Relmar, os nossos agradecimentos por terem estado connosco, como sempre um abraço também da Califórnia e até à próxima. Eu quero